Olá, bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. Hoje vamos falar sobre os avanços da sociedade no combate ao preconceito contra lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais. E ainda a mobilização do Outubro Rosa para reduzir os casos de câncer de mama e um alerta para o impacto da publicidade sobre a saúde das crianças. Cidadania está no ar. Representantes dos movimentos de lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais participam neste final de semana da 2ª Conferência Estadual de Promoção dos Direitos Humanos de LGBTs. O evento tem como principal objetivo discutir formas de acabar com o preconceito que ainda existe na sociedade contra este público. E para falar sobre o assunto estão conosco a advogada especialista em direito homoafetivo, Maria Berenice Dias, a psicanalista Elizabeth Zambrano, e o diretor jurídico, assessor jurídico do Grupo Somos, Bernardo Amorim. Bom, preconceito, né? Uma palavra complicada. Mas, enfim, Bernardo, eu gostaria de começar contigo, que representa aqui o Grupo Somos, né? Para ver como os grupos que integram esse público, eles avaliam hoje o nível de preconceito que existe na sociedade. Olha, o preconceito ainda existe e existe nas mais diversas esferas da nossa sociedade, né? A gente enxerga preconceito tanto na sociedade, no dia a dia, das formas mais subjetivas de violência, como também em instituições de poder, como o Estado, como o próprio judiciário, né? De formas muito sutis e de formas que a sociedade em geral não enxerga, constituem uma forma de violência, como, por exemplo, uma travesti vai num serviço de saúde e é chamada pelo nome registral dela e não pelo nome social, isso é uma forma de violência. E são coisas que as pessoas simplesmente não entendem, ou falta conhecimento, ou simplesmente não se tem uma cultura de que se enxerga essas pessoas numa perspectiva de cidadania, né? Uhum. Essas violências ainda acabam acontecendo e ainda permeiam o nosso meio. Pois é, a respeito disso, Elizabeth, a gente conversava antes da questão cultural que envolve o preconceito, e o Bernardo falou sobre as instituições, e a gente conversava, bom, as instituições, elas refletem uma cultura ou um conceito pré-existente que existe na sociedade, entre as pessoas, ou o contrário, né? Como é que funciona isso? Eu acho que funciona das duas formas. Acho que as instituições falam de uma cultura, de um contexto cultural histórico, mas elas também formam opinião. O Bernardo estava falando, eu estava pensando, como é que a medicina, assim, a psicanálise, a psiquiatria, como é que ela se inclui nessa situação? Na medida em que ela diz que a homossexualidade é uma doença, ou dizia que a homossexualidade é uma doença, ela já obriga toda uma sociedade a olhar para os homossexuais como sendo uma situação patológica. Isso é uma forma de preconceito. Então, no momento em que sai dos manuais de referência médica, né, que já saiu em função da luta, né, das instituições, das ONGs de defesa dos direitos, quando sai, isso dá um alívio para as pessoas que têm diversidade sexual, justamente porque não sai da coisa patológica. Então, eu acho que a medicina é um dos grandes motores, tanto para a manutenção do preconceito, quanto para sair fora do preconceito. Sim. Em relação a isso, doutora Maria Berenice, a senhora coordenou um trabalho, né, na OAB, um Estatuto da Diversidade Sexual, mas a justiça, a nossa justiça, ela, do ponto de vista institucional, a justiça do Rio Grande do Sul, especialmente, ela tomou algumas decisões bastante arrojadas, né, em relação à questão homoafetiva, à questão... O pioneirismo é da justiça do Rio Grande do Sul. Agora o Bernardo disse e falou na discriminação da justiça com relação à população LGBT. De fato, há na justiça, mas das nossas instituições, eu acho que ainda é de mais vanguarda, porque foi aonde se começou a reconhecer direitos. Foi no âmbito do Poder Judiciário, a começar pelo Rio Grande do Sul, que isso acabou se espalhando no Brasil. E agora, em decorrência dessa decisão do Supremo Tribunal Federal, que em maio disse que não, as uniões de pessoas do mesmo sexo, com o nome de uniões homoafetivas, são sim uma entidade familiar,
formam uma parceria, uma família e merecem todos os direitos a serem respeitados. Esse foi um divisor de águas. Mas também essa decisão emblemática, primeira da nossa Corte Maior da Justiça, também acabou assim, ó, premindo, né, quase que incitando o legislador. Bom, temos que fazer uma legislação porque nós não temos uma lei. Então, assim, na falta de lei, a tendência é achar que as pessoas não têm direitos. E foi isso que a justiça acabou vendo. Não, mesmo sem lei, tem direitos, mas precisa lei. Então, foi isso que eu fiz toda uma mobilização perante a Ordem dos Advogados de todo o país. Foi criada uma comissão nacional, tem 53 comissões no Brasil, e foi elaborado este, o Estatuto da Diversidade Sexual. Né, que eu sou a presidente da comissão e tenho muito orgulho, é um tema que vai ser debatido em todas as conferências que vai acontecer, nas estaduais e na nacional, porque o dia que nós tivermos uma legislação, né, que diga quais são os direitos, acho que isso vai fazer assim, ah, até a sociedade mudar um pouco a maneira de encarar e de bom e de respeitar. E outro fato indispensável, que até o Bernardo falou, é a questão da violência, ou seja, enquanto discriminar homossexuais, enquanto alguém se acha do direito de algum tipo de agressão, quando a homofobia não for criminalizada, vamos continuar ainda passando pelas situações que se vê sempre. Porque, e isso traz uma outra pergunta que eu faço para a senhora e também para o Bernardo.